your eyes. All your life, all your past, when's your daddy gonna talk to you? But you were living in another world, trying to get a message through. Peraí, como assim ele sumiu? Para acidente? Meu Deus. Eu ligo de volta. Ai, bom dia, Smoke. Ai, tem outro negócio. Mesmo fumei. McQueen. Eita, filho. Não tem de falar um negócio. O que foi? É o Doc, ele teve um acidente. E não acharam ele. Meu Deus. Se quiser um tempo pra relaxar, eu recebi a notícia agora, não temos notícias nenhuma, mas... Tá tudo bem? É o Doc, ele sumiu. No acidente, ninguém achou ele. Meu Deus, isso foi quando? Ontem. Bem, não acharam ele ainda, tava no... Era um penhasco, tem chances de ele ainda tá vivo. Não fala assim não, Smoke. Ele tá vivo. É, mas não acharam ele ainda. Infelizmente. Vou dar uma volta. Ah, quem desligou? E aí, Storm? Fala aí. O que aconteceu, velho? Foi o Doc, o chefe de equipe do McQueen, Hudson Horn. Sofreu um acidente e ninguém achou ele ainda. Caramba, ele tá bem? Ninguém achou ele ainda, não sabemos de nada. Ah. Caramba, bem, deve estar arrasado. Que como? Que vai ser uma vantagem pra nós. Como assim? Os aliens isso a nosso favor. Mas como vai estar abalado, você só... Faz que nem em 2017, usa alguma coisa contra o psicológico, sei lá. Inventa aí. Não, mas eu não vou fazer isso, já é demais. Você já fez isso uma vez, pode fazer de novo. Tá, mudando de assunto. E as peças que... Você ia tirar pra deixar mais rápido? Ah, sim, já tô em trabalho, já tô vendo quais peças que estão limitando você. A gente tá vendo. Né, tá. Descansou legal? Foi. Acharam alguma coisa? Bem, por enquanto estão... Acharam algumas pistas, mas... Nada que leve a alguma coisa. Eu vou te mostrar uma coisa, vem comigo. Tá bom. Eu e Doc estávamos fazendo isso para uma surpresa para final de temporada. Mas... Como ele não tá aqui, né? Eu vou mostrar pra você mesmo. Tá, e o que seria? Um motor V10. Quer dizer, V10 não, V8, foi mal. Então ficou meio cagado. Ué, mas o motor ainda tá bom. É, mas esse melhorado. Esse sim vai realmente fazer você chegar aos carros da nova geração. Sem ter que se esforçar. Sem draft. Que nem quando você corria em 2006. 2006 foi... É. Beleza, falta alguma coisa? Bem, não muito. Falta só instalar as velas. Mas isso eu mesmo faço. Temos as peças aqui. Beleza, velho. Eu vou treinar um pouco com a Cruz. Descansar a cabeça. Beleza, eu vou mexer no motor. Foi boa, hein, Cruz? Olha só, Marcos. Tá tudo bem? É, um pouco. Nem tanto, mas... Né? Podia estar melhor. Vamos treinar? Vamos. Hud, você podia estar aqui, né? E aí, Storm, tá...
Já terminaram? Falta só uma coisa e... pronto. Ai! Deixa eu cair assim de novo que eu te demito, hein? Foi mal. Enfim, quero estar na esteira. Bora, tô me sentindo até mais leve. Nossa, é espetacular! Nunca vi um carro da nova geração chegar a essa velocidade. Nem mesmo vocês, Tom. Valeu. Nem tem uma treinada. Agora que vamos fazer o quê? Vamos treinar. O final da temporada já é a próxima corrida. Precisamos treinar. O que mais? Revisar estratégias. O de sempre. Mas em dobro. Pra cá vemos que você vai ganhar esse chance de novo. Você já tá com dois títulos. Tem que defender o título, né? Vamos tentar. Ok, agora é só colocar. De novo esse toque. Eu não vou me acostumar com esse toque. Alô? Storm? Quer falar com o McQueen? Pera um minuto. McQueen! Eita. Chamou? Chamei. Storm na linha, quer falar com você. O quê? Storm? McQueen só queria dizer que eu lamento pela... pelo Doc, o seu chefe de equipe. Só queria lamentar. Sabe? Meus pêsames. Bem, estamos tentando encontrar ele ainda. Não acharam ele, então... o que conseguimos... não é bom. E... por enquanto não achamos nada. Mas vamos achar um dia. Quer dizer, uma hora. Uma hora nós achamos. Uma hora vocês acham. Até a próxima corrida. Se Deus quiser, vocês acham. Tchau. Estranho. Nunca vi o Storm ligando... assim. Né? Ele nunca... na verdade, nunca ligou pra gente. Estranho. Acharam alguma coisa? Sim! Acharam rastros pra onde ele pode ter ido, que ele... que viram que tinha marca de pneu onde ele foi. Depois do capote. Tipo, da marca, onde tinha capotado, tinha marca de pneu. Tô seguindo elas pra ver onde ele foi. Que bom, tomara que ele não os ligue, né? Alguma hora ele vai.